Galera, peguei essa Midea liva inverter. Tava dando erro de sensor. Aí aqui vai o sensor, né? Medi tudo aqui, fiz as medições desses resistores aqui e estavam todos bons. Daí achei esse capacitor aqui em curto, o C98. Tava em curto, troquei. Sumiu o erro de sensor, porém não acionava o compressor. Aí fui fazendo as medições aqui de todos os resistores, capacitores. E aí achei uma trilha rompida aqui, ó. Essa trilha estava rompida. Refiz ela e voltou a funcionar certinho. Essa placa aqui dá muito defeito de trilha rompida também. Tem que cuidar bastante. Beleza, galera? Curte. Quem gostou, dá like aí, compartilha.